Caraca, galera, olha só o que, o pequenininho conseguiu pegar. Um peixe gigante, é maior que ele. Que bodybuilder! Muito bom, obrigado aí, vamos comer agora. Perfeito. Ih, desculpa, pequenininho, come tudo. Aqui, galera, quem alimenta é os pequenos, não os adultos. Muito bom, né? Estamos aqui de piteira, completamente adulto aqui, como vocês podem ver. Vamos lá aqui, eu vou dar uma voadinha. Só a gente vai ter que tomar muito cuidado, porque tem um Deino gigantesco. Eu acho até que é um Elder. Não é possível, o bicho é gigante. Ele tá por aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Se é que ele tá aqui ainda, né? Bah, desapareceu, galera. Ih, rapaz. Deve estar embaixo da água aqui. Vamos ter que tomar muito cuidado. Foi por aqui, ó, que eu tinha visto ele. Tem alguns pescando ali. Vamos aproveitar também que ele tá pescando e vir aqui, ó. Tem uns peixinhos ali. Pera aí, vamos lá. Vamos ver se a gente pega. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Toma. Não peguei, galera. Não peguei. Mas tudo bem. Podemos girar aqui. Legal que eu tô pescando aqui e acabei de falar que tinha um Deino gigante, né? Mas vamos na coragem. Acho que agora vai, galera. Agora vai. Toma. Peguei. Peguei. Consegui pegar. Nossa, um dos gigantes ainda. Chegando perto, opa, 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 e pousar mais pra cá, é melhor. Aí. Tá difícil de pousar, hein, galera, consegui, pronto. Chegando aqui junto, vamos lá, vou colocar aqui no chão, aqui pra vocês, ó. Podem comer, mandar amizade aqui, eita, família grande, hein. Vamos comer um pouquinho, muito bom, pera aí, só deixa eu pegar de novo. Aí, vamos deixar mais pra cá, ó. Podem comer aí, galera, se deliciem. Isso aí, família. O outro furtou ali a comida. Vamos descer mais uma vez. Ó, pelo que parece, eu acho que aquele Deino gigante foi embora. Ele não conseguiu pegar a gente e vazou. Melhor pra gente, né? Melhor pra gente. Opa, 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 opa. Cai na água. Cai na água e tô cansado ainda por cima. Vamos se afastar. É, tivemos sorte que o Deino foi embora mesmo. Senão, babau pra gente. Aí, ficar deitado um pouco, recuperando, depois a gente vaza. Eu acho até que vou visitar a praia. Vamos ver o que tem por ali. Vou tentar mais uma vez pegar um peixe aqui, antes da gente ir na praia. Vamos lá, vambora. Aqui, ó, cadê? Não. Vamos girar bem de boa. Calma, só tem que cuidar pra não cair na água. Opa. Aí, beleza. Consegui? Não, não consegui. Aqui, ó, tem que cuidar também pra não dar de cabeça. Pra não dar de cabeça no outro. Aí, consegui pegar agora, perfeito. Vamos lá. Vamos pousar aqui, ó. Pousei, pronto. Olha só. Vamos comer, né, esse aqui. Aí, maravilha. Pronto. Já comi, vou só descansar um pouco agora. E a gente já vai na praia. Porque infelizmente ali na minha pescaria acabei gastando demais a minha estamina. Acabei ficando muito cansado. E a nossa família aqui parece que tá aumentando cada vez mais. Eu vi que tinha outro piteira pra lá. Eita, nossa. E os Deino desapareceram. Ficaram com medo. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Olha só o que, tem aqui em cima. Tem um estego, velho. Vou dar uma bicada nele. Aí, deu uma bicada. Mais uma bicadinha aqui, ó. Aí, mais uma bicadinha. Aí, vou morder, vou morder. Aí. Sai do nosso território. Aí, dei mais uma bicada nele. Aí, ameaçando. Sai correndo, isso aí, Estegão. Vai embora. Meu objetivo não era eliminar ele, era só afastá-lo mesmo. É muito perigoso, Esteguinho. O cara bem ali, ó, atravessando pro outro lado, mó perigo. Eu salvei ele, pra falar a verdade. Pô, você já inventaram história? Não, não, você tá inventando. Não. E chegamos aqui na praia. Vamos pousar agora. Ó, olha que bonito essa praia. Vamos entrar dentro da água aqui, ó. Só pra dar uma olhada. É, não tem nada por aqui. Olha que bonito, galera. Olha que bonito. Vamos correr. O Esteguinho já deve ter ido agora lá pro meio do mato. Desapareceu. Bom, dá até pra gente entrar aqui, ó. E curtir um pouquinho a praia. Tomando um solzinho. Antes da gente continuar aqui a pescar, né? E tentar procurar comida. Que vida boa. Eu acho que a nossa família tá tentando pegar o Estego. Estão ali no meio do mato. Ih, o outro caiu, ó.
Vamos aqui, sair correndo, pronto. Caraca, o cara gasta muita estamina fazendo isso, fica cansado. Passar aqui embaixo, aí, ó. Chegamos aqui. Não, eu achei que eles estavam caçando ali o Steguinho, mas não estão, não. Aí, beleza. Aproveitar aqui que não tem Dano, já que eles foram embora. E tentar capturar aqui. Vamos lá, peixinho, peixe. Vamos, cadê você? Aqui, ó, pra cá. Não, não tem nenhum. Aí, peguei. Ha, agora a gente tá profissional, galera. Estamos profissionais aqui na arte de capturar peixe em rios. Aí, chegando aqui, pousei. Aí, maravilha. E aí, opa, tudo bem? Quer o peixinho? Se quiser, eu posso dar, ó. É o peixinho, ó, o peixinho. Então ele é? É. Ih, tá rolando uma briga aqui, ó. Esse aqui ameaçou o outro. Pera aí, esse aqui não faz parte da família? Ah, vou ameaçar ele. Vou ameaçar ele aqui, ó. O que é que tu tá ameaçando? Ah, vou dar uma bicuda nele. Aí, dando bicuda nele. Aí, pronto. Ameacei. Que eu... Oh! Oh, o cara aqui! Ele tá me brincando! Ele tá me brincando! Aí, eliminei! Que isso? O cara... Pronto. Eliminado. Me machucou, velho. O cara foi ali ameaçar um... Que isso? Vocês viram? Ah, ele não é traidor da família, até porque ele nem na família tava. Consegui proteger o meu amigo aqui. Não entendi foi nada. Boa, galera. Pode devorar aí. Vou descansar um pouquinho. Oh, passou alguma coisa ali embaixo. Passou alguma coisa ali embaixo que eu vi. Foi por aqui, ó. Será que era um raptor? Será que era um Uta? Ele passou por aqui, ó. É, não dá pra ver, galera. Eu acho que ele foi pro meio do mato. Ih, tem um piteira caído lá embaixo. O cara caiu da altura, velho. Que isso. Beleza, deixa eu subir aqui. Aí, vamos devorar agora essa carcassinha. Aí, ó, é um carno. Eu falei que tinha. É um carno. Caraca, tem um carnotauro aqui. Ô, louco, vamos ficar atento, né? Vamos ficar atento. E é um carnotauro adulto, pelo que pareceu. Problemas. Acabou de aparecer aqui um filhotinho. E pronto, já adotamos ele para a nossa família. Vamos continuar comendo aqui. Tem mais um piteira lá, ó. Eu acho que aquele lá não faz parte da família, não. Aí, vamos comer, se alimentar aqui. Deixa eu ver como é que eu tô. Tô quase 100%, ainda falta um pouquinho. E vamos aproveitar e já observar esse carnotauro que tá aqui em volta. Eu não sei exatamente aonde ele tá agora. Pode ter ido pro meio da floresta, fugido, porque ele viu que tá cheio de piteira aqui. Então... É, ele tava por aqui, ó. Ali tá ele, não foi embora não. Ali tá ele, ó. Opa, carnotaurão, carnotaurão. Ali, ó. Ó, tô tentando bicar ele. Tá aqui embaixo, ó. Ó, vamos descer aqui rapidão. Vamos ver, ele tá por ali, ó. Ó, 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 ó. Opa, dois, são dois. Passou outro ali. Ali tá ele, ó. Esse é adulto. Vou ameaçar. Olha ele aqui, ó. Vamos dar bicuda nele, vamos dar bicuda. Aê, dando bicuda em carnotauro. Ali, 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 toma. Aí, pegou, acertei. Acertei, pior que acertei mesmo. Ali, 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 ó. Aí, mordi. Mais uma mordida. Sai, bicho, vai pra lá. Toma. Ai, galera. Ó o carninho ali, ó o carninho ali. Nós temos que ficar de olho no outro carno que tem por aqui também. Deixa eu ver como é que eu tô de vida. É, tá triste a coisa. Eu tenho que recuperar, na verdade. Eu tô muito zoeiro. Eu sei que a gente tem que maneirar um pouco. Que cara mais engraçado. Ali outro carninho correndo ali, ó. Ó. Ali ele, ó. Vamos dar uma bicuda desse. Toma. Acertei. Beleza, só deixa eu chegar aqui na beiradinha que eu vou ter que tomar água. Pronto. Torcer pra não ser devorado por um Dano. E também pra não ser pego por esses carnotauros. Mas eu acho que não tem Dano aqui, eles foram embora. Felizmente. Aí vamos tomar mais água. Perfeito. Pelo menos metade aqui já tá de boa. Aí, ó, já tá tranquilo. Vambora. Não quero ficar muito perto do rio. Ali, ó, os dois estão ali. Vamos chegar aqui, ó. Ó, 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 ó. Toma, quase. Aquele ali que tá tentando a sorte, ó. Toma, quase mordi. Ó a mordida. Ó a mordida, acertei. Acertei. Volta aqui, pequenininho.
Ah, ele tá fugindo, que ele tá machucado. Olha ali, ó. Ele tá machucado e tá tentando fugir. Ah, quase. Ele tá tentando fugir, galera. Tá tentando fugir, ó. Ó. Correu ali, utilizando as árvores ao favor dele. Toma. Quase peguei. Calma, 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 calma. Aí, ó. Não deu, galera, não deu. Não consegue, né? Ó, vou chamar a atenção deles. Só preciso de uma área aberta. Pronto, aqui. Vamos ver. Esperar eles virem. Cadê, cadê, cadê? Ai! Nossa, que susto! O cara veio por trás. O cara veio por trás. Deixa eu deitar aqui, socorro. Isso que eu tô machucado. Ainda bem que era filhote, senão já era. Ei, eu fui salvo porque era filhote. Aí, pronto. Caraca, nunca mais, galera. Chega, nunca mais. Nunca mais, vão deitar aqui, vão dormir. E bom, galera, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Foi surreal, galera, a gente tentou caçar filhote Carnotauro, lutamos contra outro piteira, fizemos altas pescarias, foi irado, visitamos a praia e tá cheio de piteira aqui agora. Ó que maneiro, galera, iradaço. Valeu a todos, espero que vocês tenham gostado, então, muito obrigado, até a próxima, até mais e tchau! Fui! Sai daqui, bicho, vai pra lá, tu não é bem-vindo aqui. O cara tá dançando ali pra gente, ó. O cara mandando um passinho, os outros ali tudo olhando. Ameaça, galera, isso aí, ameaça. Vou ameaçar. Vou chegar ali nele, sério. Ó. E aí, tranquilo? Uou. Ele quer pegar, galera. Ele quer porque quer. Ele quase me eliminou antes. Aqui, ó. Ó, ó. Toma. Acertei. Pegou nele. Acertei, galera. O cara machuquei. Eu acho que eu machuquei ele. Ele tá bem aqui no meio do mato. Ah, foi embora. Aí, pelo menos conseguimos expulsar o Carnotauro. Muito bom.